Gamers, bem-vindos ao canal e bem-vindos ao novo jogo, A Thug's Ascension. Este jogo passa-se numa cidade moribunda de Martha. Nós somos o temido mercenário-chefe e temos que nos juntar a um gangue fora da lei na guerra contra o bilionário industrial Dr. Sarkar. E isto é um drama criminal, sombrio, mas realista e focado nos personagens explorando os sonhos, o caos e a agitação mental de dois homens quebrados. Eu quero dar um grande obrigado por me terem enviado a chave do jogo. Se por acaso tu gostares do vídeo, não te esqueças de deixar o teu like e se tiveres interesse no jogo, na descrição podes encontrar um link para a página deste jogo. Gamers, sem mais demoras, vamos então continuar a ver como é que está a Thug's Ascension. Vamos a isso, gamers. Detetive Inspetor Rani Trivel, da Estação da Polícia de Worley. Ah, já tenho a localização deles. As nossas equipas estão preparadas. Eu irei informar o Dr. Sarkar imediatamente. Posso falar com ele, AJ? Ele não pode vir neste momento ao telefone. Diz-lhe que nós estamos gratos. Tome conta de si, inspetor. Neste caso, inspetora, que aquilo é uma senhora, aparentemente, porque ela lhe dizia ma'am. Martha. É na Índia. É uma cidade na Índia. Interessante, não é? Um jogo que se passa nos Estados Unidos. Vá lá. Vá lá, até de admirar. E apesar do jogo parecer estilo Lego, o jogo não tem nada a ver com a Lego. É só mesmo a arte que o estúdio decidiu utilizar no jogo. O que está bonita, está bem bonita. Espera, eu não entendo. Tu estás-me a dizer que isto é como se fosse um encontro duplo, mas com três pessoas no total? Ele, a rapariga e tu? Patrão, um encontro é duas pessoas e um duplo encontro é o dobro disso. Por isso parece que é um duplo encontro para mim, tu sabes. Eu acho que isto é totalmente irrelevante. Terceira roda? Bem, provavelmente. Ok, tanto faz. Não me interessa no momento, mas nós temos que ouvir o Jackie. A polícia vem em cheio para um sítio onde só estão a falar de encontros duplos. E onde é que, com isto tudo, onde é que está a nossa personagem? B4? D7? Estão a jogar ao quê? Ao bingo? Ah, estão a jogar à batalha naval! A sério? Vem aqui a polícia toda para um gangue que está a jogar à batalha naval e a discutir sobre encontros duplos. Olha lá, toma atenção ao jogo, chefe. Bem, sou eu, chefe. A4! 3, 2, 1... Oh não! É finalmente, companheiro! É em cheio! Zero. Polícia! Onde... Já não está lá ninguém! Ou então eles estão no armazém completamente errado! E porquê é que a polícia tem AK-pas? Provavelmente estão no armazém do outro lado da cidade. Bem, não é bem do outro lado da cidade, é mais do outro lado da rua, mas o efeito é o mesmo. Ah, não adoras quando as coisas explodem exatamente como tu planeaste? Então eu sou mesmo o gajo que estava vestido de preto. Tu é que és o chefe ou sou eu o chefe? É o Ramu. Bem, Ramu, parece que estás a utilizar um cartão como casaco. Bem, mas este jogo em si tem realmente muito diálogo e como puderam ter visto, não tem português, isto requer muita leitura e certas determinadas alturas o jogo não tem som nenhum, é só mesmo texto que vocês têm que ler se quiserem saber mais da história. O que é que eu tenho que agarrar aqui? Já agarrei uma arma e agora posso agarrar então a minha Kalashnikov. Existe mais alguma coisa que eu possa abrir? O meu inventário, bem, tenho uma arma que eu posso equipá-la e o apontar é um bocado estranho, mas tenho algumas munições para a nossa arma. Há aqui umas quantas em cima da mesa, mas eu calculo que não as possa apanhar no momento. Oh, caraças, eu ainda agora cheguei! Credo, já estão a disparar para mim. Headshot! Ei, Ramu, que tal se fizeres alguma coisa, hein?
Eu não sei o que é que tu estás a fazer, tu estás completamente parado. Que headshot tão bom! Agarra. Não, eu, tipo. Ah, ok, fica no meu inventário, eu não estou a trocar de arma. Esta não. Tira daí a perna. Sai! Ok, saiu mesmo de cima da arma. Boa, posso agarrar lá. Acho que já tenho isto cheio. Eu estava a precisar de um pouco de vida, que eu perdi quase uns 100 pontos de vida. Arjun, sou eu a disparar. Estes gajos não fizeram realmente mais nada. Oh, credo, tá alguém. Oh, credo, o que é que explodiu para aqui? Espera. Aquilo é um elite ou qualquer coisa? Oh, credo, ele está a levar tanto. Oh, não, ele está a levar tantos tiros na cara. Bora lá, equipa. Credo, estou sem munições. Oh, credo, porquê é que eu tenho que estar a enfrentar os gajos todos sozinhos? Supostamente vocês deviam-me estar a ajudar. Bem, eu sou um One Man Army. Realmente ninguém me ajudou e eu tive que dar cabo destes gajos todos. Felizmente eu não perco imensa vida a lutar contra eles, senão estava realmente lixado, gamers. Na minha esquerda. Oh, credo! Oh! Quem é que mandou para aqui um rocket? Obrigado, bacano! Muito, muito obrigado! Vamos até à floresta! Bora! Quem é aquele? Eu estou aqui atrás de ti, bora! Era só mesmo entrar na floresta. Nós certificámos que ninguém tivesse ficado para trás antes dos polícias terem chegado. Fogo, Ramu! Eu estou-te a dizer que vi alguém a ser assaltado. Ah, mano, quem é que foi assaltado? Não interessa, nós precisamos de encontrar a que direção é o acampamento do Jackie. O quê, Ramu? Nós precisamos de voltar atrás por eles. E lá vou eu com a minha capa na mão. O que é que se passa ali? Tu és um rapaz bem forte. Mais forte do que eu. Tu és um rapaz forte. Quem é que raio que está a falar comigo como se eu fosse o filho dele? Para eliminar todas as anacondas que eu encontrar... Oh, caralho. Ah, eu é que sou a anaconda. Isso é assim, bacano? Hã? Eu não sei quem é que estava a dizer que eu era a anaconda, mas eu não gostei. Só por causa disso vou-vos matar a todos, têm essa noção, certo? Eles é que estão atrás das coisas e eu é que consigo matá-los sem grandes problemas, já viram bem? Olha para isto, até o motor... Oh, credo, até o motor vai à frente e já estou só com 56 pontos de vida. Eu ainda não vi nada para... eu aumentar a minha vida. E parece que eu preciso de uma chave para detonar isto. O jogo está-me a dizer para eu matar... ok, será isto aqui? E será... posso disparar? Não parece que eu possa fazer nada. Supostamente isto está a controlar esta coisa aqui. Ah, já abriu a porta. Oh, credo. E que tal uma granada? Granada, alguém tem uma granada? Alguém tem uma granada? Bem, oh, carrega a vida. Ok, não. Essa eu não estava à espera, gamers. Ok. Espera aí. Parei o coiso. A passcode é o 1406. Já tenho a palavra passe para arrebentar com isto. Onde é que estava o coiso para arrebentar com esta porcaria toda? É este coiso aqui? Eita, de nada. Deixou a palavra passe mesmo ao pé do explosivo. Engenhoso. Muito, muito engenhoso este senhor. Isto tudo... Oh, caraças! Não me assustes? Acabaste por morrer porque me assustaste, não foi mais nada. Alô, chefe? Já chegámos. Eu não estou a ouvir mais tiros. Não, porque eu já lidei com toda a gente, por isso é que não estou a ouvir mais tiros. Jackie! Alô, chefe? E tu, chefe, tudo bem? Como é que está o Arjun? Nós tirámos a bala da perna dele. Não tarda nada, ele vai andar aí a correr feito estúpido. Eu só espero que o jogo em si não seja só tiros, que exista alguma coisa que a gente possa fazer. Até agora, apesar do variado diálogo que nós temos, não houve qualquer tipo de escolha que nós tenhamos feito nesses diálogos. Eu espero que haja, que é o que dá a entender que vai haver, e não sei se nós iremos ter alguma capacidade de organizar o nosso gangue, onde é que eles vão, o que é que vão fazer, ou simplesmente é um jogo onde nós avançamos na história e matamos tudo o que estiver... basicamente à nossa frente. Hello, AJ? Bom dia, senhor. Como é que está a senhora Sarkar? Ah, o doutor veio à mansão, diz que a Karen está estável. A cirurgia correu muito bem e ela está a melhorar. Ah, claro que sim, vai correr tudo bem.
E qual é que foi o resultado da rei da polícia, Jay? Foi um falhanço, senhor. Eles sabiam antes que tivesse acontecido. Eles evacuaram. É tão... molhado? Quem é que é molhado? Não é tipo a temperatura. A temperatura está tipo a 29, 30, mas está simplesmente tão molhado. Ah! Como se tivesse acabado de tomar um banho e ter saído da casa de banho e já estás a suar que nem um porco 30 segundos depois. E ah, nós aqui na West Coast temos que aproveitar os 15 dias de inverno que temos. E ah, estão a ver, tem este diálogo que é interessante para nós lermos, que existe assim aquela estupidez de duas pessoas a falar e depois tem aquela parte mais séria, mas realmente vão ter que ler muito, principalmente se quiserem tomar uma boa parte de atenção à história, o que é que nós estamos a fazer e o que é que está a acontecer. Bem, acho que vou ter que invadir mais um armazém. E eu sozinho outra vez, não é assim? Eu contra o mundo. Nós temos ali tantos amigos, ou tínhamos tantos amigos, e mesmo assim eu tenho que ir sozinho contra eles todos, já viram? Bem, nós temos vida, por isso vamos lá, carrega a arma, bora lá, fogo neles. É só apontar para a cabeça, oh credo, as munições acabam é depressa. Não, Anaconda, morre Anaconda, oh que lindo tiro, ui. Já, mesmo assim já foi quase 100 pontos de vida. Mas mesmo assim eu estou-lhes a dar cabo deles e eles são tantos, credo. Ok, mesmo sendo em tantos, morreram facilmente. Morreram que não. Ele tinha uma destas. Como é que tu perdeste com uma destas? Bem, talvez seja um bocado lento a disparar, calculo eu. Oh, Mountain Rifle, ok. Então deixa-me abrir aqui o meu inventário. Yeah, gamers. Tau. Já tenho uma espingarda que parece ser interessante. Vai dar para dar uns quantos tiros nos bacanos. Qual é a palavra passe? E a palavra passe 53 estrelas. Onde é que está aí? Que salto incrível. Ah, posso entrar no veículo. Bem, agora não preciso de entrar no veículo. Bem, se calhar tinha que tirar dali os veículos. Ah, ok. Por isso é que isto explodiu. Está aqui a porcaria de uma bomba agarrada àquilo. Bem, o carro já está a sair, por isso é só... Querias-me enganar agora? Não, eu fui mais esperto do que vocês todos. A Rip Jiggy. Ah, isso não me interessa. Interessa-me a droga. Existe aqui imensa droga. Mais uma moeda ao pé do cagatório. Está aqui mais umas quantas armas, credo. Tantas armas. Tanta coisa só para agarrar um fecheiro confidencial. Oh, vem lá alguém, gamers. Oh, credo. Dê-lhe um tiro na perna, a sério, lindo. Yeah, bora lá, bora lá, bora, gangsters. Explosões por todo lado, gamers. Yeah, ligue o 112, seus animais, para ver o que é que vos adianta. Estão a ver o que é que eu estou a dizer? O meu acampamento estava literalmente do outro lado do jardim. E ninguém me veio ajudar nem a ouvir os tiros todos. Como é que é possível? Eu sinto-me... tão abandonado pelo meu grupo, mas tão abandonado, a sério que sim. E não perdi quase vida nenhuma com isto tudo. Ei, Arjun, Shiva, Aman, onde é que está o Jackie? Viste o Jackie? Jackie, está aqui o Jackie. Ei, Jackie, está aqui a Intel. Jackie! Tipo, porquê é que eu não posso dar isto ao Jackie? Jackie! Como é que tu estás ali ao mesmo tempo que estás aqui? É quem estás tu? Eu estava a falar contigo no acampamento, homem! Por que raio de razão é que tu ficaste aqui? E, ou seja, há duas versões do Jackie no próprio jogo, porque o jogo parece que não soube codificar ele estar aqui neste sítio e não estar ali. Por isso é que eu bem podia estar ali o tempo todo a interagir com ele, que nada iria mudar, não era? Mas, gamers, eu vou ficar por aqui em A Thug's Ascension, o jogo onde supostamente nós podemos juntar um gangue fora da lei, que deve ser este gangue, neste caso nós não nos juntamos, porque já estamos com eles, para tentarmos mandar um gajo abaixo que quer dominar a cidade. Sinceramente, aquilo que eu vi, eu esperava um pouco mais do jogo, eu esperava poder fazer mais no que trata-se do gangue, não só simplesmente eu ir sozinho e lutar contra toda a gente.
Mas também, lá está, isso o problema é meu, porque é que eu pus visões no jogo que nunca me foram mostradas. Mas claro, a tua opinião é importante. Diz-me o que é que tu achaste do jogo. Se por acaso tiveres interesse no jogo, vê o link na descrição. O que é que achaste do vídeo? Se gostaste, deixa o teu like, subscreve se fores aqui novo. Vê os links afixados no comentário ou no topo da descrição. Eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.